gente ajuda esses pais, a gente paga essa vida que a gente recebeu quando a gente vive plenamente a nossa vida. Quando a gente tá aqui, ó, pequena demais pra olhar pra trás, a gente é pequena pros pais, ó, pra ser grande pro mundo, ó, pequena pros pais, não dá conta de carregar o que eles têm pra carregar, pra ser grande pro mundo. E aí aqui a gente tá usando toda essa energia que a gente não tinha aqui quando a gente tava lá atrás pra construir, pra lapidar o nosso diamante, a nossa vida, viver o que essa vida tem de melhor pra gente.